Bem-vindos de volta, Boom Shakalakers! Mais um vídeo inédito no canal. Eu sou o Vavo e aqui você sempre vai descobrir os melhores fatos históricos e curiosidades sobre a NBA. Roda a vinheta. Here it comes! Boom Shakalaka! Cerca de uma semana antes do fim da temporada regular, nós fomos surpreendidos pela notícia de que, a partir da próxima temporada, os jogadores precisarão entrar em quadra pelo menos 65 vezes para se qualificarem à disputa de prêmios individuais, como o MVP, e também para os tão importantes All-NBA Teams. Essa é uma das cláusulas do novo CBA, ou Collective Bargaining Agreement, que é o acordo entre a Associação de Jogadores e a NBA, que dita as regras para os anos seguintes. Quando a notícia do novo mínimo de jogos apareceu, obviamente, muita gente se manifestou. O Draymond Green, por exemplo, disse que muitos bums, ou numa tradução grosseira, jogadores ruins, estariam nos All-NBA Teams depois dessa mudança. Então eu decidi fazer um exercício de imaginação. E se essa nova regra sempre tivesse existido, teríamos muitas mudanças nos prêmios históricos? Outros MVPs? Outros jogadores defensivos? Times All-NBA completamente diferentes? Lá fui eu dar uma revisada na história da NBA sob essa nova ótica e hoje trago para vocês os resultados dessa minha busca. A ideia do vídeo de hoje eu peguei desse comentário do PC Paulinho B no Instagram. Viu como eu leio tudo que vocês escrevem? Por favor, deixem mais sugestões aqui nos comentários, porque eu tenho uma planilha onde eu estou anotando tudo. Bom, antes de entrar no nosso universo alternativo do mínimo de jogos, só uma observação. Nas temporadas que tiveram menos de 82 jogos, seja devido aos lockouts ou à pandemia, ao invés de 65 jogos, eu usei um número de jogos proporcional. E antes de apresentar esses dados para vocês, peço para que não se esqueçam de deixar o like nesse vídeo e se inscrevam, para quem sabe a gente atingir 100 mil inscritos. Já somos uma nação! No principal prêmio de temporada regular, o MVP, jogador mais valioso, teríamos apenas uma mudança desde que o prêmio foi instituído na década de 50. Bill Walton, pivô do Portland Trail Blazers, foi o MVP da temporada 77-78, jogando apenas 58 dos 82 jogos possíveis. Estando desqualificado para o prêmio, o MVP iria para o segundo da votação, o ala-armador George Gervin, do San Antonio Spurs, que, sim, jogou os 82 jogos. Gervin jamais venceu esse prêmio, e se a regra do mínimo de 65 jogos já estivesse valendo à época, ele teria um MVP no seu currículo. Para o prêmio de Rookie of the Year, ou melhor estreante do ano, teríamos 5 novos vencedores. Em 2020-21, LaMelo Ball, do Charlotte Hornets, jogou apenas 51 dos 72 jogos possíveis. Ele estaria desqualificado para o prêmio, que cairia nas mãos de Anthony Edwards. Aliás, muitos falam que esse prêmio deveria ter sido dele de qualquer forma. Hashtag polêmica. Em 2011-2012, a temporada teve apenas 66 jogos devido ao lockout. Proporcionalmente, o mínimo de jogos disputados seria 53. Kyrie Irving foi o Rookie of the Year com apenas 51 jogos disputados. Agora vejam a sequência da votação. O segundo colocado foi o Ricky Rubio, mas ele jogou apenas 41 jogos. O terceiro, Kenneth Faried, com 46 jogos. Então o prêmio ficaria com o quarto colocado na votação, Kawhi Leonard, que atuou em 64 dos 66 jogos naquela temporada. Quem te viu, quem te vê, Kawhi. Outro que perderia o seu prêmio de Rookie of the Year é Brandon Roy, do Portland Trail Blazers. Com apenas 57 jogos disputados na sua temporada de estreante, 2006-2007, a coroa seria passada para Andrea Bargnani. Na vida real, foram 127 votos para Roy e apenas um para Bargnani. Sabe-se lá como seria a votação na ausência do Brandon Roy. Mas, na nossa simulação, o prêmio é do pivô italiano. Em 85-86, Patrick Ewing levou o prêmio de melhor calouro com apenas 50 jogos disputados. Xavier McDaniels, do então Seattle Supersonics, seria o novo vencedor do troféu.
Por fim, na temporada 62-63, Terry Dischinger, do Chicago Zephyrs, hoje Washington Wizards, também perderia o seu prêmio. E como não temos a votação da época, só Deus sabe quem seria o vencedor. Possivelmente, John Havlicek. Sim, eu dei uma olhada nos demais rookies da temporada 62-63. Aqui é pesquisa e análise de dados, meus amigos. Vamos ao prêmio de melhor defensor do ano. Em duas ocasiões, ele mudaria de mãos. Em 2017-18, Rudy Gobert, com apenas 56 jogos, perderia o prêmio. O segundo colocado na votação, Joel Embiid, também não levaria com 63 jogos. E Anthony Davis, com 75 jogos disputados, enfim, seria o vencedor. Em 2014-2015, Kawhi Leonard levou o prêmio com apenas 64 jogos. Faltou um. E o Draymond Green herdaria o troféu do Kawhi. Agora passando rapidamente pelos demais prêmios. Em 2002-2003, o armador Bobby Jackson, do Sacramento Kings, passaria o seu prêmio de sexto homem para Michael Redd, do Milwaukee Bucks. Em 89-90, Ricky Pierce, dos Bucks, estaria desqualificado e o sexto homem seria Detlef Schrempf, dos Pacers. E em 2021-22, o Most Improved Player não seria Ja Morant, e sim DeJounte Murray, então nos Spurs. Resumindo, estamos falando de 11 mudanças de prêmios individuais na história da NBA. É muito pouco perto da quantidade de prêmios que já foram distribuídos até esse momento. Mas, e os All-NBA Teams que Draymond Green tanto cornetou no seu podcast? Bom, cá entre nós, ele até tem um pouco de razão. Vamos analisar os times All-NBA das últimas temporadas. Em 2021-22, o primeiro All-NBA Team foi Giannis Antetokounmpo, Luka Doncic, Nikola Jokic, Devin Booker e Jason Tatum. Todos eles jogaram pelo menos 65 partidas. Nenhuma mudança. Contudo, essas mudanças viriam no segundo time. Ja Morant, Kevin Durant e Stephen Curry. Os três estariam desqualificados ao prêmio. Bem como LeBron James, que ficou no terceiro time. Então teríamos 4 novas vagas nos All-NBA Teams. E respeitando a votação original, elas seriam preenchidas por Jaylen Brown, Donovan Mitchell, um empate quíntuplo entre os armadores Desmond Bane, Jrue Holiday, Kyrie Irving, Fred VanVleet e DeJounte Murray, e outro empate entre os alas Mikal Bridges e Chris Middleton. Todos esses jogadores do empate tiveram apenas um voto para o terceiro time. É, aí a amostra ficou pequena devido ao excesso de desqualificados. Curiosidade, nos times de defesa, Bam Adebayo e Draymond Green cederiam as suas vagas do segundo time para dois novatos, Evan Mobley e Herb Jones. Em 2020-21, trabalhando com um mínimo de 58 jogos, afinal a temporada teve 72 jogos, seguem as mudanças nos All-NBA Teams. Kawhi Leonard fora do primeiro time, Joel Embiid e LeBron James fora do segundo time, Jimmy Butler, Paul George e Kyrie Irving fora do terceiro time. Isso mesmo, dos 15 jogadores escolhidos, 6 estariam desqualificados. Seus substitutos seriam Jason Tatum, Zion Williamson, Bam Adebayo, Chris Middleton, Russell Westbrook e ainda ficaria uma vaga para a ala em aberto, pois o único outro ala votado foi Kevin Durant, que jogou apenas 35 jogos. Bom, eu poderia fazer isso para cada temporada subsequente, mas aí ficaria um vídeo insuportável de algumas horas de duração. Mas vocês pegaram a ideia. Teríamos sim algumas mudanças nos All-NBA Teams, mas nada de bums, que nem alegou o Draymond Green. Esses substitutos ou já estiveram em outros All-NBA Teams, ou possivelmente estarão no futuro. Lógico que, à medida que vamos voltando no tempo, cada vez menos encontramos essas anomalias. Por exemplo, em 97-98, Scottie Pippen ficou no terceiro time All-NBA, tendo jogado apenas 44 jogos. A gente até encontra casos esporádicos, mas é muito raro. E é isso que preocupa a NBA. O fato de esse ser um fenômeno recente acendeu um alerta na liga. Muito para preservar as suas principais estrelas, os times acabam poupando esses jogadores em vários jogos ao longo da temporada regular. E a NBA quis cortar o mal pela raiz. Beleza, vocês podem até poupar, mas por favor, me entreguem pelo menos 65 jogos de um LeBron James, de um Kevin Durant e de um Kawhi Leonard. O fã agradece. Ah,
Outra opção é diminuir os 82 jogos. Mas essa é uma discussão para outro momento. E aí, vocês acham que essa ideia vai dar certo? Vocês acham que isso pode forçar as grandes estrelas a jogarem mais partidas? Ou eles vão continuar se poupando e simplesmente vão abdicar dos prêmios individuais e dos times All-NBA? Digam nos comentários o que vocês acham. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado, KTO, pela parceria. E nos vemos no próximo sábado. Até lá!